الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam Muslim رحمه الله تعالى, também no livro ou no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, também no Sunan de Imam ibn Majah ibn Hanbal, At-Tirmidhi e outros narradores de hadith, hadith de Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadana, aquele que jejuar o mês de Ramadan, summat ba'ahu min sittat al-shawwal, depois seguir mais 6 jejuns de Shawwal, kana ka siyam al-shahr kulliha, é como se ele tivesse jejuado todo o ano. Numa outra narração, kana ka man sama dahr, é como se ele tivesse jejuado um ano inteiro. O jejum de Shawwal, se é obrigatório ou não é obrigatório, esse é o nosso objetivo de conversa, pois na nossa comunidade as pessoas falaram muito injustamente acerca do jejum de Shawwal. Alguns chegaram a dizer que o jejum de Shawwal é sunna. Sendo sunna, então é um jejum não obrigatório. Como vocês podem ver, os muçulmanos que jejuam o mês de Ramadã, viram um número reduzido dos muçulmanos que jejuam os 6 dias de Shawwal. Por isso que Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, no mesmo comentário deste hadith, ele disse: Idha thabatat as-sunnah, quando a sunna é autêntica, la tutrak, não é abandonada essa sunna, bitark ba'd an-nas, por causa de algumas pessoas terem abandonado essa sunna, ou aktharuhum, ou a maioria deles abandonarem essa sunna, ou kulluhum, ou mesmo se todos não cumprirem com sunna, nós ahli sunna não abandonamos uma sunna autêntica do nosso querido e amado profeta de Allah, porque as pessoas, ou algumas pessoas abandonaram, ou a maioria, ou mesmo se todos. Nós em Moçambique e também para outros lados achamos que sunna é tudo aquilo que não é obrigatório o seu cumprimento. Algumas pessoas já fizeram até agora a intenção que não irão jejuar o Shawwal, estão à espera do Ramadã acabar, ir-se embora. Essa é uma intenção que eles fizeram. Por que não vai jejuar o mês de Shawwal? Não, porque é sunna, não é obrigatório. Então escuta comigo, meu querido e amado irmão, vamos juntos saber o que é sunna no Islã. Por isso que Imam Ash-Shawqani rahmahullah ta'ala, no seu livro Irshad al-Fuhul, ele disse: Inna thubuta hujjiyatu sunna, a autenticidade e autoridade da sunna, wa istiqlalaha, e o seu uso, bitashri' al-ahkam, naquilo que é a legislação em todos os assuntos do Islã, daruratu diniyya, é uma exigência do din al-Islã, wa la yukhalifu fi dhalik, ninguém contraria a sunna, illa man la hadda lahu fi al-Islã, senão aquele que não tem sucessos no Islã. Aquele que abandona a sunna, não percebeu o sagrado Al-Corão. Aquele que diz que sunna não é obrigatório, não percebeu o sagrado Al-Corão. Aquele que não seguir a sunna, não terá sucesso no Islã. E não somos nós muçulmanos que decidimos o que é obrigatório e o que não é obrigatório. É a sunna que nos diz que este assunto é obrigatório ou não é obrigatório. Não somos nós. Não é você que diz é ou não é obrigatório. Escuta, hadith esse encontra-se no livro de Imam al-Bukhari. Esse hadith é de Sayyidina Abdullah al-Mazni, radiyallahu ta'ala anhu, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Sallu qabla al-Maghrib, sallu qabla salatu al-Maghrib, sallu qabla salatu al-Maghrib. Façam salati antes do salatu al-Maghrib. Façam salati antes do salat al-Maghrib. Quem está a dizer isso aí é Rasulullah. Depois ele disse: Liman sha, para quem quiser. O que significa
Ele que te diz se é obrigatório ou não é obrigatório. Não é você que diz. Não somos nós que decidimos que certo assunto é obrigatório ou não é. É a sunna que te diz este assunto, que significa fazer salat depois de salat al-Maghrib é obrigatório, consoante a sunna de Rasulullah. Fazer antes não é. Ele disse, salu qabul al-Maghrib. Façam salat antes de Maghrib. Façam três vezes. Depois disse, limansha, para quem quiser. Quem quiser fazer salat antes de Maghrib, sunna, que faça. Aquele que não quer, que não faça. Não somos nós, ele que nos diz. O que é sunna? Para você ficar claro de uma vez para todas. Sunna não é aquilo que você está a dizer. Sunna é tudo aquilo que não é obrigatório. Levanta, vai embora. Levanta, vai embora. Ah, porque não é obrigatório. Jejum de Shawwal. Ah, não é obrigatório. Então, o que é sunna? Sunna, consoante Ahl al-Usul, sunna. Kullu ma thabata an al-Nabiy sallallahu alaihi wasallam min qawlin ou fi'lin ou takrir. Sunna é tudo que é te informado a respeito do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seja palavras, atos ou consentimento. Existe sunna porque o profeta falou. Existe sunna porque o profeta praticou. Existe sunna porque o profeta consentiu. Muhaddithinas dizem, sunna, sunna, ma ussira ani nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Sunna é tudo que te é informado a respeito do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Qawlin, fi'lin ou takrir. Palavras, atos ou consentimentos. Ou sifatun khalqiyya ou khulqiyya. Ou características do profeta sallallahu alaihi wa sallam, interiores e exteriores, ou sira, ou sua história. Já viste o que é sunna? Já viste o que é sunna? Sunna é Rasulullah. Sunna é o segundo elemento do Islam, legislativo dentro do Islam. Ninguém abandona sunna, senão alguém que não é muçulmano. O não cumprimento da sunna te tira do Islam. Pois a sunna, quem nos diz nós para seguirmos a sunna, quem é? Allah. Qul, diga a eles, in kuntum tuhibbun Allah, se vocês amam Allah, depois, fattabi'uni, sigam-me. Sigam a quem? Profeta, suas palavras, suas práticas e aquilo que ele consentiu. Não é você que diz que é obrigatório ou não é obrigatório, não é você ainda. Allah falou no Coran, wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Obedeçam a Allah e obedeçam o seu mensageiro, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah fala no Sagrado Al-Quran, ya ayyuhalladhina amanu, ou vós crentes muçulmanos, la tuqaddim bayna yaday illahi wa rasul. Não se adiante à frente de Allah e o seu mensageiro. Disse Sayyidina Abdullah Ibn Abbas, radiyallahu ta'ala, Allah está a dizer, la taqulu khilafa kitabam wa sunna. Não falem palavras que contrariam o livro de Allah e a sunna. Disse Imam al-Qurtubi, la tuqaddim bayna yaday illahi wa rasula. Não adiantem-se nas vossas palavras sobre as palavras de Allah e palavras e práticas do mensageiro de Allah. Pois aquele que falar algo que contraria as palavras de Allah, contrariou Allah. Contrariou a quem? Jejum de Shawwal. Pergunta qualquer um. Aonde vir até álimos? Jejum de Shawwal não é sunna. É sunna. É para quem quiser, quem não quiser. Desde quando? Você sabe que os companheiros de Rasulullah, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, dizia, innani ana muttabi'a. Laistu mubtadi'a. Saibam que eu sou seguidor do mensageiro de Allah, não sou inovador. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, quando viu a pedra negra no Kaaba, disse o quê? Wallahi, eu juro por Allah, innani alam annaka hajarun. Eu sei que você é uma pedra. La tadurru wa la tanfa. Você não prejudica e nem beneficia. Mas por que estás a beijar? Laula anni ra'aytu Rasul Allah yuqabbiluk. Se eu não tivesse visto o mensageiro de Allah a te beijar, eu jamais teria te beijado. Sunna. Quem te disse que é uma coisa que você escolhe?
Escolhe se é ou não é jejum de Shawwal. Que esse disse narrado por quê? Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari. E disse Sayyidina Umar ibn Yazid radiyallahu ta'ala anhu. Gazouna ma'a Abu Musa al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Estivemos numa expedição junto de Abu Musa al-Ansar radiyallahu ta'ala anhu. Fasumna Ramadan ma'a. Jejuamos o mês de Ramadan junto dele. Falamma aftarna. Quando nós quebramos o mês de Ramadan, passamos o Eid, ele no dia de Eid disse para as pessoas, Ayyuhan nasu, ó meu povo, inni sami'tu Rasul Allah, eu escutei o mensageiro de Allah, yaqulu a dizer, man soma Ramadan, aquele que jejuar o mês de Ramadan, de seguida jejuar 6 dias de Shawwal, é como se tivesse jejuado 1 ano inteiro. Queria dizer o que a eles? Está a falar no dia de Eid para quê? Para lhes dizer, jejuem se quiserem. É isso que ele está a fazer. Escuta Rasulullah então. O que vou lhe falar encontra-se no livro de Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari escreveu lá capítulo que fala sobre jejum. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith, é de seguida Imran ibn Hussein, radiyallahu ta'ala anhu arda. O profeta encontrou um pai, um irmão, e disse para esse pai, hal sumta ba'd min hadhihi sarir shay'a? Será que você jejuou desde que entrou esse mês? Qual mês? Shawwal. Será que você jejuou desde que entrou esse mês? Se o profeta soubesse, como vocês sabem hoje, que o jejum de Shawwal não é obrigatório, não ia lhe perguntar isso. Ia lhe perguntar. Se para nós não é obrigatório, o profeta está a perguntar ele por quê? Você jejuou neste mês? Ele disse, não, não jejuei. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, Idha aftartum min Ramadan, depois de quebrarem o Ramadan, façam jejum. Eu é que digo que não é obrigatório, eu sou melhor do que Rasulullah, vão sair todos, vamos ficar 5. Onde estão outros? Ah, porque não é sunna. Você sabe o que é sunna? Sunna é Rasulullah. Cara, aquilo que ele falou, tudo é sunna no mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam. Se nós contrariarmos a sunna, não temos êxito no Islam, não iremos conseguir atingir o Islam. Escuta o último hadith de Sayyidina Abu Huraira. Hadith encontra-se no livro de Imam Bukhari Muslim, para você meditar. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para as pessoas, ayyuhan nas, o meu povo, inna Allah farada alaikum al-hajj fahujju. Allah tornou obrigatório para vós a peregrinação, o hajj. Então cumpram com o hajj. Um certo homem perguntou ao mensageiro de Allah, Ya Rasul Allah, a kulla amin, o mensageiro de Allah, todos os anos temos que cumprir com o hajj. O profeta calou, não respondeu. O homem voltou a perguntar, a kullu amin, Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, vamos jejuar todos os anos. O profeta não lhe respondeu. Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, a kullu amin, vamos fazer hajj todos os anos. O profeta sallallahu alaihi wasallam respondeu-lhe e disse, Lau kultu na'am, la wajabat. Se eu dizer sim, vai ser obrigatório para vocês todos os anos fazerem hajj. Se eu dizer o quê? Não. Palavra dele, se dizer sim, fica o quê? Obrigatório. Um sim de Rasulullah. Lau kultu na'am, se eu dizer que sim, essa coisa você faz, torna-se obrigatória. Mas façam consoante as vossas capacidades. E aquilo que eu consigo, aquilo que eu mantenho silêncio, não insistem a perguntarem por quê? Fa innama ahlaka man kana qablahum. Saibam que os primeiros homens foram destruídos por causa do quê? Kasratu su'al, excesso de questionamento, wa ikhtilafu ala anbiya'ihim, e contrariar os seus profetas. Se quer contrariar o mensageiro de Allah, acabou o Ramadan. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Tchau, até o próximo Ramadan. Se você não quer contrariar o seu Rasul, acabou o Ramadan, não vá falar que lá acabou, depois você tira tudo, juba, barba, tudo, já foi Ramadan. Não faça isso. Os muçulmanos vão continuar a jejuar, inshallah, até o próximo Ramadan, inshallah. Jazakumullah khair.